pintura veio com defeito. Faltou os espelhos retrovisores. O volante, o plástico do volante, ele se prolonga até o piso, até o banco. Tá tudo junto, volante, banco. Chassi de metal, pneus de borracha, miniatura tem o limpador do para-brisa, espelho retrovisores, não colocaram, o que tira um pouco o realismo da miniatura. É uma pena. Pintura com defeito.